Ei, gente, boa tarde. Vocês lembram do caminhão que foi incendiado aqui na Avenida Ulisses Guimarães? Essa avenida que vai para a ponte da Barra do Ceará aqui, leste-oeste, e vai para o Icaraí também. Esse caminhão ainda não foi retirado daqui. Foi o caminhão que foi incendiado com galinha, com tudo. Tocaram fogo com tudo. Do jeito que tocaram fogo, o caminhão está abandonado aqui. Acho que aqui já faz parte da prefeitura de Caucaia. Aí a gente faz um apelo aí pro Naomi, prefeito aí de Caucaia, para que ele agilize a retirada desse caminhão daqui, que tá uma podridão. O caminhão tocou fogo aí, tá aí, ó, pra vocês verem aí, moscas, tapuru, aí, ó, tá isso aqui, deixa eu passar rápido aqui. Vejam só, o prefeito era para ter retirado, isso aqui já aconteceu há dias já. O prefeito era para ter mandado retirar, o caminhão não mandou ainda. Se são os políticos do povo aqui no Ceará, o povo sabe votar muito, muito bem. Fortaleza é o seguinte, o prefeito Roberto Cláudio fez uma viagem agora, 10 dias de férias, o cara deixou para tirar a viagem justamente na época que Fortaleza também está passando por ataques criminosos de facções. A coleta de lixo de Fortaleza também está comprometida. O povo confiou, a maioria dos cearenses, do povo de Fortaleza, deu o voto confiando no prefeito Roberto Cláudio. Roberto Cláudio, o que é que ele faz? Quando o povo mais precisa dele, ele pega a família dele, pega, faz essa viagem de 10 dias e deixa Fortaleza nessa esculhambação. Então, são os políticos aqui que o povo cearense elege, são os políticos que o povo cearense escolhe.